Olá, boa tarde. A convidada do Amazônia Mulher de hoje é natural do Rio Grande do Norte, mas já mora há 40 anos em Manaus. Ela é executiva e graduada em História pela Universidade Federal do Amazonas. É também escritora e fundadora do GAPES. Eu converso hoje com Fabiola Galvão. Boa tarde, Fabiola. Boa tarde, Paula. Tudo bom? Bem-vinda ao programa. Muito obrigada. Fabiola, primeiro eu quero que você comece explicando como surgiu o GAPES. O que é o GAPES? O GAPES é o Grupo de Apoio aos Pais na Saudade. Surgiu da necessidade que eu senti em abraçar outros pais e outras mães que passaram pela experiência que eu já passei, que é a morte de um filho. Você está velando o seu filho e receber um abraço de uma mãe que já passou por essa experiência dolorosíssima, eu acredito ser muito importante, porque eu sei mensurar o tamanho da dor que aquela mãe está sentindo, porque eu já passei por ela. É uma sensação indescritível, é como se você estivesse vivendo um pesadelo, você vê seu filho ali dentro de um caixão, sabendo que ele vai e não vai mais voltar, né? Então, eu senti falta desse abraço quando meu Bruno se foi. Muitos vieram me abraçar no velório do meu filho, mas nenhuma mãe, nenhum pai chegou para mim e disse assim: eu passei pelo que você passou, eu sinto muito, eu sei o que você está sentindo. Então, hoje eu acho muito importante quando eu ou algum membro do grupo participa de uma situação como essa e abraça fortemente um pai ou uma mãe que esteja velando seu filho. Por isso o GAPES nasceu, porque eu fui cercada, após o lançamento dos meus livros, por um universo imenso de pais e mães que passaram pelo que eu passei. O Bruno faleceu aos 15 anos, no acidente de ônibus, há 10 anos atrás. Fabiola, você pode descrever pra gente como foi receber, quando você recebeu a notícia? Complicado, viu? Seis horas da manhã, eu estava me arrumando para ir trabalhar e já havia saído, porque o ônibus da escola passava às 5h30, entre 5h30 e 20 para as 6. E naquela manhã eu não havia me despedido dele. Eu abençoei o Bruno no domingo à noite. Naquela segunda-feira ele saiu, quando eu notei a porta já estava batendo, quando eu corri ele já estava a caminho da escola, do ponto onde ele pegava o ônibus. E de longe eu dei tchau para ele. Foi a última vez que eu vi meu filho com vida. E meia hora depois, o rádio começou a anunciar um acidente com os alunos da Fundação Nokia. E o porteiro do prédio onde eu moro me interfonou e falou: Dona Fabiola, estão falando no rádio que aconteceu um acidente com o ônibus da Nokia. Será que foi o do Bruno? Naquele momento, eu senti o chão fora dos meus pés e gritei pelo meu marido e fomos em busca de notícias, corremos na escola e lá foi confirmado que a rota que havia se acidentado era justamente a que meu filho vinha e que todos os alunos tinham sido conduzidos ao Hospital João Lúcio. Corremos para lá e lá só haviam 3 alunos que ainda não haviam sido identificados. Quando meu marido entrou para identificar o Bruno, ele voltou muito pálido, dizendo apenas isso: ele está lá. Ele está lá e ele não está bem. Os médicos estão com ele. Vamos manter a calma. Vamos rezar. E depois dessa notícia, outras notícias de que era grave. Depois é gravíssimo. Depois é coma. Enfim, mais tarde cirurgias. Foi um dia terrível. Dia 1º de setembro de 2003, apesar de já ter completado 10 anos, é como se fosse ontem para mim. Eu tenho muito fortes essas imagens gravadas na minha memória, no meu coração. O dia em que minha vida mudou. Mudou por completo. O dia em que meu filho dormiu e não mais acordou. Fabiola, você já tinha o outro filho na época? Sim, já tinha o Lucas. Ele era pequenininho. O Lucas tinha 11 anos na época. No momento do acidente, ele estava na escola de inglês e uma amiga muito querida falou assim: Fá, cadê o Lucas? E mais tarde o Lucas chegou sem entender muito o que estava acontecendo e ali na recepção do pronto-socorro do João Lúcio,
Eu e o pai sentamos com ele e explicamos. Seu irmão sofreu um acidente junto com todos os colegas dele da escola, da Fundação Nokia, e ele não está bem. Aí ele perguntou, mãe, mas ele vai ficar bom, né? Eu disse, vai, meu filho, vamos ter fé em Deus que ele vai sair dessa. E foram 14 dias de esperança, de vigília, de porta de UTI, de boletins, sempre com as piores notícias. E no 7º dia do coma, chegou a notícia que eu não esperava jamais ouvir, que é a de morte cerebral. Nesse dia eu falei, eu não volto mais aqui, porque não tem mais razão de ser eu vir para cá. Meu filho já foi, aqui só está a matéria dele. E fiquei em casa, só recebendo as notícias, meu marido indo às 11 horas, às 3 horas para os boletins, e trazendo notícias para mim de como ele estava, de que eu precisava estar lá perto dele também. E fiz um esforço e voltei à UTI, ficava beijando os pés dele, beijando as mãos dele, porque ele estava totalmente ligado a fios, a aparelhos, e eu tinha medo de mexer e, sei lá, desligar alguma coisa. Então eu me fixava nos pés dele, né? Eu beijava muito os pés do Bruno, pedindo a ele, eu cantava as músicas que ele gostava ali para ele, como se estivesse ninando aquele sono, né? E infelizmente o soninho foi tão profundo que um dia, no dia 14 de setembro à noite, ele se transformou numa estrela num domingo à noite. E coincidentemente eu estava na varanda do meu do prédio onde eu moro, que fica praticamente em frente ao hospital. E eu e o Lucas vimos uma estrela cair na direção do hospital e já havíamos recebido a notícia da morte dele. Estávamos nos preparando para ir receber o corpo dele quando essa estrela caiu e eu vi aquela estrela caindo, né, um sinal do céu de que meu filho havia subido para um plano muito lindo, para um plano de luz, né, um plano de estrelas. E aquilo, de uma certa forma, confortou meu coração. Olha, hoje é complicadíssimo. Complicado demais, mas a gente vai tentar levar até o segundo, terceiro bloco, tá? Eu prometo não me emocionar muito, assim. É difícil, né? Porque eu sou mãe também e eu consigo imaginar um pouco da sua dor também. Nós vamos para o intervalo comercial, que vai ser bem rapidinho, e daqui a pouco a gente volta com muito mais Amazônia Mulher. Hoje a minha entrevistada é Fabiola Gavô. Antes do intervalo comercial, confira a dica do Amazônia Mulher para você. A primeira infância é fundamental na formação do ser humano, porque nós sabemos que 60% a 65% do nosso vocabulário é adquirido até os 3 anos de idade e cerca de 80% do nosso caráter até os 5 anos. E a nossa personalidade é formada até os 7 anos de vida. Se nós sabemos isso, é fundamental nós sabermos com quem estão as nossas crianças no seu início de vida. É papel nosso como pais, como educadores, proporcionar o melhor para eles, para que eles possam sentir que estão bem situados. E nós precisamos formar a criança melhor possível, para que com isso nós tenhamos um mundo melhor. Essa é a nossa preocupação no paraíso infantil.